E ainda em Rio Preto, o LID reuniu empresários e especialistas para falar sobre como criar uma startup de sucesso. O convidado João Paulo Geroldo possui larga experiência com estratégias, desenvolvimento e gestão de produtos inovadores. Durante a palestra, ele falou com os integrantes do LID Rio Preto sobre o trabalho com programas de aceleração de startups, que são empresas iniciantes de tecnologia. Uma contribuição para quem procura investir, sem medo de se arriscar. O evento é uma oportunidade ainda de atualização e networking para os jovens líderes empresariais do LID Rio Preto. O grupo tem hoje cerca de 100 filiados e se preocupa em sensibilizar o empresariado brasileiro para a importância de seu papel na construção de uma sociedade ética, desenvolvida e consciente. Os trabalhos do LID têm o apoio do nosso SBT Interior.